Fala aí galera, hoje eu vou gravar aqui um vídeo apresentando o mod Smart Moving. O mod basicamente adiciona mais funcionalidades ao personagem. Uma delas é você estando numa altura, se você não tem um pulo de dois blocos, então se mantém pressionado como que você consegue escalar isso. Aqui eu tô com o efeito de pulador, então não adianta esse daqui, que eu vou logo apertar Ctrl e já subo de vez. Mas com quatro blocos é que dá. Se fosse nesse caso aqui, você só pular e apertar Ctrl. Você já escala. Agora eu vou apresentar como é a animação agora, ele nadando. Basicamente ele aumentou mais a velocidade dele. E quando você mantém pressionado espaço e fica parado, a animação é como se você ficasse boiando na vida real pra você se manter perto do nível da água, né? E se você manter pressionado o espaço, você consegue ficar assim, fica nessa animação e tá nadando relativamente mais rápido. Quando você nada debaixo da água, eles botaram um efeito aqui e você. Aqui no meu caso, eu estou arrastando minha cara no chão. Mas assim, você fica. Esqueci o nome desse nado. Mas é nada aí. Esqueci qual é. Essa funcionalidade aqui, você. É como se você fosse fazer aquele rapel. Rapel não. Esqueci. É uma coisa tipo rapel. Você. Deixa eu tirar aqui. Você mantém pressionado o Ctrl e você consegue ir caminhando. Parece que eu estou caminhando sobre a água. Assim você basicamente tem aqueles brinquedos de criança que você fica apoiado em cima, como se fosse nesse caso aqui. Então, o próximo item que eu vou mostrar é uma nova funcionalidade que você fica do tamanho de um cubo ou um cubo e meio. Você aperta Shift Ctrl, que você consegue passar pela altura de um cubo e pela altura, opa, pela altura de um cubo e meio. Isso é muito útil para fazer esconderijos secretos em multiplayer. Agora eu vou mostrar uma funcionalidade que eu acho que seria para você brincar com os amigos, né? Para você jogar com os amigos. Seria uma competição que você tem que correr e se espatifar aqui na areia e quem conseguir mais longe ganha. Que você. Ok, vou tentar correr. Opa, eu esqueci de apertar a tecla. Ok. Você corre e aperta Ctrl Shift. Ao mesmo tempo que você se joga na areia, só que eu passei do limite que era pra correr. Vou tentar de novo. Consegui até aqui. Vamos ver quantos blocos aqui. Tentei bater o meu recorde, que foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 blocos pra frente. Eu consegui voar. Tentem aí e botem no comentário se vocês conseguiram ou não com esse mod. Infelizmente esse mod tá pra versão 1.6.4. E no game mod, ou você realmente caindo, deixa eu ver aqui um lugar que eu caia, posso recuperar. Aqui. A animação ficou muito mais. Ah! Consegui! Ficou muito mais legal do carinha caindo. Você até fica inspirado na sua morte, porque você caiu de uma forma bem legal. Infelizmente, quando ele corre, você aperta Tab. Ele come muito mais rápido, só que gasta muito mais fome. Isso que vai prejudicar quem tá com escassez de comida, né? Quando você sobe nas escadinhas, ele tem um novo efeito que parece de você escalando um murozinho. Tipo aqui, escalando. Falta só aqui. Quando você tá no Game Mode 1, você consegue. Se parece o um super-homem voando. Opa, fiz música do Indiana Jones, mas tá ok. E basicamente só é isso aqui. Eu vou mostrar caindo de novo. Fica muito legal. Então basicamente é isso que eu tinha que mostrar aqui do mod. Ele não acrescenta nenhum tipo de bloco. Então, esse vídeo aqui fica por aqui. Espero que vocês gostem e até a próxima. Galera, agora eu vou mostrar como é que se instala o mod Smart Moving.
Primeiro você vai ter esses três links que vão estar na descrição. Aqui vai ser o do Smart Move que você baixa aqui, que ele só tem para a versão 1.6.4. Mod Forge que é melhor você baixar o recomendado por quem fez, né? Que ele também é o mais recente, né? Porque eles não vão lançar provavelmente mais. É, o Player App que ele faz os movimentos lá. E tem que baixar esse daqui, o Forge 1.2. Ele é compatível. Pronto. Depois que você baixa, vai ter esses arquivos aqui. Menos esse. Esse daqui é o seu launcher. Primeiro eu vou abrir aqui o launcher. Pronto. Eu vou colocar. Ele vai perguntar aqui com que conta que eu vou logar. Pronto, eu acho que. Ah, não. Play, pronto. Eu selecionei 1.6.4, que é só você clicar New Profile, nomear aqui, depois botar a versão 1.6.4 para eles baixarem, quer dizer, para o Minecraft baixar os arquivos necessários da versão 1.6.4 em vez das outras. É, pelo jeito aqui está sendo rapidinho. Após isso daqui, quando terminar aqui, é só você executar o mod Forge. Vai estar aqui. Que eu vou. Deixa eu esperar aqui. Pronto. Ele já abriu aqui. Agora é só dar Quit Game. Agora você vai ter que executar o Forge. Pronto. Selecione Install Client, que ele vai instalar automaticamente no ponto Minecraft. Não sei se você. A sua ponto Minecraft estiver em outro lugar ou com outro nome. É só você clicar aqui e selecionar a sua pasta. Clique em OK. Agora ele está baixando o mod Forge para dentro da sua pasta .minecraft ou o nome que você tiver colocado. Após ele ter baixado o Forge, vai aparecer essa janelinha aqui. Clique em OK. Após isso, execute de novo o Knet ou o seu launcher. Vou selecionar aqui, Play. Agora selecione o Profile Forge, que ele foi criado automaticamente. Depois dele, ele só vai atualizar algumas pastas lá, que eu acho que ele só acrescenta a pasta mods. Pronto, agora que ele carregou, só clicar Quit Game. Parece besteira, mas é necessário fazer isso. Ou você cria diretamente logo a pasta mods e coloque esses arquivos. Pera aí, deixa eu botar aqui. Bota aqui no canto. Vou abrir o Smart Move também. Vou logo explicar a diferença desses dois smart movements. Um, o standalone, que ele serve para o servidor, e o outro, ele serve pro cliente. Para se você tiver o mod loader ou o forge, tanto faz para você. Agora é só abrir a pasta .minecraft usando o comando Windows R e bote porcentagem appdata porcentagem. Clique em OK, ele vai abrir o Room. Agora só abrir a pasta .minecraft, vou deixar aqui no canto. Agora abre a pasta mods e coloque o Smart Movie cliente e o Player App. Somente isso. Agora para vocês verem que funciona realmente e não instalarem à toa, né? Porque tem alguns vídeos que não faz falha para as pessoas, então vou tá aqui. Tá aqui o Forge, é só alugar. Pronto. Agora, se você clicar em mod, já vai dar para ver que está o Smart Move já foi instalado. Mas para comprovar realmente, vou botar aqui no Creative, vou botar Super Flat mesmo. Agora com o mundo criado, já dá para ver aqui. Eu vou botar um F5 aqui pra vocês verem o Smart Move funcionando corretamente. Todos os efeitos dele estão funcionando sem nenhum problema. Tomara que vocês gostem do vídeo. Se gostarem, dê um like. Eu destruí a Terra. Desculpe, planeta Terra, por ter destruído. Agora tome pedras. Tome de volta. Então, esse vídeo aqui fica por aqui.
E até a próxima. Beleza, galera? Se gostou do vídeo, dê um like mais favorito. Siga no Twitter e inscreva-se para saber das novidades do canal. E veja todos os nossos vídeos. Obrigado por assistir e até a próxima.